Você sabia que uma das criaturas mais bonitas da natureza é também uma das mais mortais? Este é o sapo-dardo, um anfíbio de cores vibrantes que esconde um segredo letal. Seu veneno é tão potente que tribos indígenas o utilizam em suas arabatanas para caçar. Curiosamente, eles não nascem venenosos. A toxina é adquirida através da sua dieta de formigas e outros pequenos artrópodes na floresta. Existem mais de 170 espécies, cada uma com padrões de cores únicos, do amarelo brilhante ao azul elétrico. Gostou de conhecer este incrível animal? Então curta este vídeo, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para mais curiosidades fascinantes.